Essa estação de Pinhão, no município de Alijó, e a partir de Pinhão vamos conhecer o Douro, principal região vinícola de Portugal. Fernandes, eu estou falando com vocês de uma manhã fria, deve ser 7h15. Eu estou fazendo a visita com esse cara aqui, esse monstro de cachorro da vinícola, o Frank. É grande, mas é muito bonzinho, né, Frank? Esse aqui é parte de 3 vídeos de Portugal, tá? É lógico que tem, dá para fazer uns 30 vídeos, talvez uns 50 vídeos sobre áreas vinícolas em Portugal. Eu escolhi 3 dentro dessa minha viagem. E por que o Douro? Bem, o Douro é a região mais importante de vinhos de Portugal. É a primeira região demarcada de vinhos do mundo. É, se você acha que foi na França, na Borgonha, em Bordeaux, não, foi aqui. Esse vídeo é uma tentativa de mostrar um desses possíveis caminhos de fazer uma visita para essa região de maneira um pouco menos cara, porque caro sempre vai ser para a gente, não é? Primeiro eu queria mostrar uma coisa para vocês. É ainda finalzinho de primavera, então esse é o estado dos vinhedos, né? Quer dizer, a colheita já foi em setembro, eu estou aqui falando com vocês no dia 6 de dezembro de 2021, e as parreiras estão assim, quase todas já perdendo as folhas, né? E por que esse lugar é tão importante? O Douro, além de produzir grandes vinhos, produzir principalmente o vinho do Porto, ele é patrimônio cultural da humanidade, justamente porque o homem modificou completamente esse meio ambiente, fazendo umas espécies de muros de contenção onde são plantados os vinhedos, os chamados socalcos. E por que eu escolhi Pinhão? Primeiro que você precisa saber que a região do Douro é muito, muito grande. São muitas e muitas vilazinhas, concelhos. Aqui é uma região imensa, que pega inclusive que vai inclusive até a fronteira com a Espanha. Então é muito grande, né? Então você precisa escolher algum lugar como base para você fazer a visita. Eu tenho uma questão meio obsessiva de ir para os lugares conhecer tudo a pé. Principalmente porque quando você fica degustando vinho, não dá para ficar entrando num carro, ir para a próxima vinícola fazer outra degustação, para outra vinícola fazer outra degustação, principalmente em outro país, não é? Se já é uma coisa complicada para você fazer isso no Brasil, você imagina você fazer isso em Portugal e ser pego aqui pelas autoridades e principalmente se envolver num acidente. Então, por que não fazer isso a pé? Eu acho que a pé você tem mais tempo para curtir, para ver, não é? Você não fica meio que assistindo televisão de carro, não é? Bem, mas essa é uma opinião pessoal minha. De qualquer maneira, eu organizo as minhas viagens pensando onde eu posso ficar e a partir deste ponto, deste hotel, por exemplo, onde eu estou agora, que eu vou mostrar depois para vocês, eu posso fazer tudo a pé, não é? E aí eu escolhi Pinhão. E confesso que eu acertei. Aqui dá para ver, olha que bonito aqui, ó, a vinícola atrás de mim, né? Os vinhedos, né? Aqui, vou mostrar os vinhedos, né? Com as folhinhas todas já marrons, né? Já se preparando aí para o inverno. Então, Pinhão é um lugar muito legal. Tem restaurante, tem várias vinícolas por perto e eu vou mostrar agora uma visita que eu fiz para uma delas. Acompanha. Em Pinhão, eu visitei a Quinta do Bonfim, que fica a poucos metros da estação de trem
ou de comboio, como dizem os portugueses. Vale dizer que é importante reservar a visita com antecedência. Quinta é uma palavra portuguesa para propriedade rural. No mundo do vinho português, quinta também é sinônimo de vinícola ou lugar de vinhedos. A Quinta do Bonfim faz parte do grupo Symington, uma família de origem britânica e portuguesa que vive e trabalha em Portugal desde o século XIX. A Quinta do Bonfim é uma das 26 propriedades da família no Douro, que é dona de 4 marcas de vinho do Porto: Graham's, a mais sofisticada, e Cockburn's, Downs e Warris. Na visita, a gente aprende como é feito o vinho do Porto, que é sempre uma mistura de várias uvas. Vinho é suco de uva fermentado, em que leveduras transformam o açúcar da fruta em álcool. Para fazer vinho do Porto, se joga álcool no vinho no meio do processo de fermentação. Isso mata as leveduras, mantém parte do açúcar da fruta e aumenta a quantidade de álcool. O resultado é um vinho licoroso. A visita passa pelos vinhedos, adega, lagares e vai para o bar, onde acontece a degustação. Eu fiz a degustação clássica de 3 vinhos do Porto, um Ruby Reserva, um Late Bottle Vintage e um Tawny de 10 anos. Custou 17 euros e vale a pena. É possível você entrar na Quinta do Bonfim e ir diretamente para o bar e pagar por esses vinhos em taça, mas é quase o mesmo preço, portanto vale a pena a visita. Tem experiências que valem a pena, tem experiências que não valem a pena de jeito nenhum, né? Ontem eu fiz uma dessas experiências aqui, fui numa vinícola aqui, num espaço de degustação de vinho, e tomei um dos vinhos, um vinho, talvez um dos melhores vinhos tintos da vinícola, né? Vinhos que aqueles chamam de vinho de mesa. Outro nome para isso é vinho tranquilo, né? Quer dizer, não é um vinho, não é um Douro doce, não é um Douro Porto, né? E paguei 8 euros e 50 centes por um negocinho desse tamanho assim na taça, e o vinho não estava bom, né? Por que que eu fiz, né? Pois é, eu achei que ia tomar um puta vinho e achei que eles iam colocar um belo copo desse puta vinho. E não foi o que aconteceu. Então são essas experiências, tem que tomar muito cuidado, né? Lembrando que você vem aqui e degusta os vinhos, você está fazendo uma das coisas que é fantástica para a vinícola. A vinícola não tem nem que fazer propaganda para você, né? Você vem até ela para ela fazer a propaganda do produto dela. E pagar caro por isso não tem o menor sentido. Uma das diversões do Douro é subir morros e ver as paisagens de mirantes que dão uma vista aérea do rio e da região. Essa vista aí é do mirante da freguesia de Casal de Loivos, uma vilazinha de menos de 200 habitantes a uma hora a pé de Pinhão. Dá para subir e descer a montanha a pé ou de carro a partir da Quinta do Bonfim, no meio dos vinhedos. Pertinho do mirante do Casal de Loivos, eu fiz uma visita a uma vinícola pequena e familiar, a Quinta do Jaloto. Tomei 2 vinhos tintos e confesso que achei meio desequilibrados para o meu gosto, bem alcoólicos e pouco frutados. São vinhos que pedem o acompanhamento de uma refeição com carne para mostrar melhor o potencial. Mas foi interessante conhecer a vinícola, em que você é atendido e recebe explicações do proprietário. Vou mostrar agora o hotel em que fiquei, a 2 Lagares House, de pequenos produtores de vinho da região. No local, nos foi oferecido esse vinho para degustar, produzido pela família, que achei um dos melhores de minha viagem ao Douro. A 2 Lagares House é um bed and breakfast, que fica a 700 metros da estação de trem de Pinhão, muito confortável, com um custo em torno de 80 euros para casal em baixa temporada. Olha a vista da janela durante o café da manhã. A partir desse local, eu fiz tudo o que eu queria a pé e, como eu disse antes, isso foi o meu principal critério de escolha da 2 Lagares House. Há diversas vinícolas ou quintas em que você pode se hospedar no Douro. Várias delas são afastadas de áreas povoadas, o que obriga o visitante a ter carro para chegar e se deslocar entre as atrações da região. O pessoal da 2 Lagares House nos indicou um restaurante muito bom, o LBV79, bastante confortável, bom atendimento e excelente cozinha, porém, como tudo no Douro, caro para os bolsos brasileiros.
uma refeição com vinho para casal ultrapassa fácil 50 euros. Aí você pode perguntar, mas qual que é a melhor época para visitar? É? Eu estou aqui no finzinho da primavera, em dezembro, quase início do inverno, não é? E aqui os moradores dizem que só tem duas estações no Douro, o inverno e o inferno, não é? Porque aqui chega a nevar no inverno mesmo, então não é uma época boa para vir. E no verão é extremamente quente, não dá para acreditar. Eu acho que o meio de estação é melhor, né? Talvez um pouquinho antes aqui, outubro, por exemplo, né? Eu acredito que seja um ótimo momento para vir para cá. Você não vai pegar as uvas, né? Talvez, sei lá, aí ver as uvas crescendo aí em maio, por exemplo, né? Eu acho que a paisagem vai ficar cheia de uvinhas, então talvez seja legal também. Mas enfim, vale a pena visitar, né? É um lugar muito bonito, né? Como vocês podem ver, tem muita coisa para ver. Dá para ficar meses aqui visitando as vinícolas e as aldeias e todas as atrações aqui da região do Douro. Lembrando, isso aqui é muito, muito, muito grande, tá? Como eu já disse, eu vim e voltei de Pinhão de trem a partir da cidade do Porto, que fica a mais ou menos aí uns 120 km de distância. Não aconselho a fazer um bate-volta de trem no mesmo dia. A opção de trem só é válida se você tem ao menos 2 dias para visitar o Douro, como foi o meu caso, pois o comboio é lento e há poucos horários. Se você só tem 1 dia para visitar o Douro, uma alternativa é fazer uma excursão saindo e chegando da cidade do Porto. Na época que eu fui, custava em torno de 80 euros por pessoa, com transporte, visita a quintas, degustação e refeições incluídas. Nada mal, né? Eu vou deixar nos comentários um link de um vídeo sobre esse tipo de excursão que achei interessante, apesar de desconhecer a empresa e os serviços prestados. Obviamente, em tempos de Covid, a aglomeração inevitável de pessoas numa excursão é algo para se considerar na hora de tomar uma decisão, mas uma viagem de trem também não está isenta de riscos. E finalmente, a opção de conhecer o Douro de carro, uma ótima alternativa desde que alguém se ofereça para dirigir e não beba. Vale lembrar que 5 aparentemente inocentes tacinhas de vinho do Porto, como essas daí, tem o mesmo álcool de 1/2 garrafa de vinho. Dá para acreditar? É isso, espero que você tenha gostado deste vídeo e veja também os outros vídeos sobre a cidade do Porto e sobre a Ilha da Madeira. E termino aqui com imagens do Rio Douro, lembrando que dá para fazer passeios de barco a partir de Pinhão. Obrigado!